Muito bem, hoje eu estou conversando com o nosso querido Dr. Alexandre. Dr. Alexandre, muito obrigada por vir aqui conversar com a gente, para a gente entender a psicologia, o bruxismo, né, a terapia, o psicólogo, o dentista, que todo mundo acha que o bruxismo é só aquele ranger severo dos dentes e esquece que tem todo um acompanhamento, que tem todo um conjunto de sinais e sintomas, né, com a pessoa. Eu acredito que mais do que nunca hoje é um momento em que a gente está percebendo a importância de que profissionais trabalhem correlacionados, juntos, de mãos dadas para o bem comum. Mas o humano como um todo nunca foi tão olhado como atualmente tem sido olhado dessa forma. A interdisciplinaridade tem facilitado muito, e quem acaba ganhando com isso acaba sendo as pessoas que precisam, né? Que precisam e que chegam até nós buscando esse serviço. Sim, eu acho que a equipe, o ser humano é um conjunto, ele é um todo. Ele não pode ser partido, dividido somente por áreas. Da mesma forma que eu atuo aqui tem tudo a ver com o que está aqui dentro. Não é mesmo?